E ó, agora vamos conhecer uma apicultura. Você já sabe o caminho que o mel faz até chegar na sua casa, desde lá da abelhinha, da colmeia, não é? Então a gente vai mostrar todo esse processo e eu aproveito para apresentar para vocês o Daniel Fileto, que é o nosso repórter nessa matéria. Vamos ver. Antes de começar essa matéria, já vou logo colocando a roupa de proteção. E o cinegrafista Douglas também. Isso que é amor à profissão, né? Após ter colocado as roupas adequadas, a gente pega e acende o fumegador. A fumaça faz com que as abelhas fiquem mais calmas, porque sem a fumaça, dificilmente a gente vai conseguir trabalhar em um lugar que tem várias colmeias, no caso. Você já levou alguma picada, já mesmo com a roupa própria para proteção? Ah, já levamos várias picadas, já. Todo apicultor já está acostumado a levar ferroada de abelha. Este é apenas um dos sítios que Ricardo deixa os quadros para que as abelhas possam encher de mel. Depois de cheios, os quadros são levados para essa sala, onde os favos começam a ser destampados. Destampar chama desopercular, para depois colocar na centrífuga, senão o mel não sai. Os favos quebram e o mel não sai. A centrífuga gira e o mel vai saindo para a lateral. Depois de centrifugar o mel, a gente decanta ele. Decantar é tirar a impureza. Toda a impureza sobe o cisco, serinha, alguns cisquinhos, serinha sobe e o mel sai limpinho por baixo. Ricardo já está nesse doce ramo há 36 anos, dando sequência ao negócio de família. A safra do mel, ela vai de agosto a novembro. Nós produzimos aproximadamente 12 mil quilos nesse período. E depois desse processo todo, o mel já está pronto para ser consumido. Bom, eu vou ficando por aqui, mas Mira, eu não esqueci de você não, viu? Tô levando um pouquinho aí no estúdio.